Bora. Tudo que quer falar, pô? Só vem tu. Não vem que não vai filmar, não. Não, sua camisa entrou. Olha a camisa no ombro aí. Caraca, você palhaço. Ei, ensina ela a fazer o pix, por favor. Aí, pessoal, estamos aqui fazendo mais uma entrega aqui, ó. A Carajé, nosso cliente aí, João aí, ó. Trazendo um Carajé de qualidade pura aí. Graças a Deus. Chegou. E aí, João, esse acarajé é bom, do Thiago? É bom, é bom. Ele me falou que é bom. E... aprovar, né? Eu vou aprovar aqui, né? Vou ver, né? Mas pelo que ele falou, é ótimo. E que o pessoal me falou também é ótimo. Me deu seu cartão fidelidade. Completando os 10, você ganha outra. Isso, né? Beleza. Isso. Deixa eu chamar minha esposa fazer o pix aqui, pessoalmente, pra você. Ah. Gentileza, esposa. Ah, é, gente. Agradeço. Não. É, como é que eu faço aqui? Tu sabe fazer, né? Eu aperto aqui e salvo e eu... Não. Então eu boto aqui. Eu boto aqui. Boto 75. 75. 9. 8. 2. 2. 0. 1. 4. 0.